Mais uma live toda especial para você, amigo criador de pássaros. Quero falar sobre algumas coisas que eu julgo relevante. Uma coisa muito importante também que eu vou falar para vocês aqui é sobre os cuidados que você tem que ter. Cuidados esses que vai fazer toda a diferença no aprendizado, né? Você sabe que o pássaro, ele escuta muito longe, ele tem a capacidade de escutar, dizem os especialistas, que 30 vezes mais que nós, os seres humanos. Ele tem uma capacidade muito, muito boa de audição. Então, é necessário você proteger esse filhote de toda influência, de toda e qualquer influência de outros pássaros que estejam cantando próximo ou ao seu derredor. Com isso, você deve tirar do ambiente onde o seu filhote está aprendendo fêmeas que estão ali, galadores, outros pássaros de idades diferentes. Procurar manter esse filhote isolado, acusticamente falando. Manter esse filhote isolado, ele é um ponto fundamental. É fundamental que você mantenha esse filhote isolado, acusticamente falando, para que você possa então alcançar sucesso com o aprendizado desse filhote. Outro cuidado que você também precisa ter é com pássaros que voam ou pássaros que estão livres, como andorinha. Eu já vi curió cantando o canto dele e no meio do canto ele fazer um barulho igualzinho um bem-te-vi. E o dono dele falou para mim que ele ficava ali na sua varanda, né, filhotinho, escutando o pássaro professor, mas posava ali próximo o bem-te-vi na árvore e ficava cantando. O pássaro dele acabou aprendendo. Então, é fundamental, pessoal. É muito importante que você proteja esse filhote aí de escutar pássaros que estão no seu plantel, de idades diferentes, fêmeas, galadores e pássaros também de outras espécies. Não dá para você criar, por exemplo, curió e também querer junto com o curió criar outros pássaros, fazer uma salada mista de todos os pássaros que você gosta, né? A não ser, pessoal, e aí já vou falar também do objetivo, né? A não ser que o seu objetivo não seja o canto, né? Você cria ali o pássaro mais como um hobby, como um pet, né? Como um animal de estimação que você gosta, né? Se você tem o objetivo de fazer canto, então há que ter alguns cuidados. Você precisa e é necessário que você tenha alguns cuidados para que você consiga fazer o canto e esse canto aí ter uma qualidade, né? Não dá para você querer encartar se você deixa esse filhote ali totalmente à vontade, né? No meio dos outros que estão cantando, no meio dos galadores, de outros pássaros de idade diferente, da mesma espécie ou de espécies diferentes, que porventura tem um canto melodioso, né? Que tem um canto ali que tem algumas notas que são parecidas com o canto original daquele pássaro, né? Ele vai acabar fazendo aquela misturada toda e você não vai alcançar o objetivo de encartar, lamentavelmente, esse filhote. E amanhã a gente conversa mais aqui por volta das 10 da noite, tá? Eu vou entrar aqui mais uma vez e vou falar aqui com vocês. Se você gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal, comente, deixe o seu like, é fundamental. Forte abraço a todos vocês, fiquem todos bem.